Esta máquina esta vai conduzir 54 TX e 26. Agora vai pôr o combo lá à frente. Ah, o sinal fizeram logo verde. Vi que ele gosta muito de cantar. Agora é este. Alfa. Hã? Qual Alfa? Tem o Alfa? Hã? Tem o Alfa? Boa, é. Até às 8. Ficas aí com o calor, moço. Vai para a sombra? Não há sombra. Ah? Não. Ela está tudo sol. Olha, daquele lado tem sombra. Pô. Alfa, aí com o calor. Vai para lá, tem sombra. Pô. Já andaste para a cabine de montura da câmara? Já. Já? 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 Já viram? E eu disse um dia quando estiver aqui vou. Cabine. Já que fiz. Yeah.
Вопрос у меня 6,25 по лапчу, да 6,26 по Белофел, Санта-Антонио.